perguntas. O meu nome é Ruth e tenho aqui ao pé de mim um mini cientista chamado Alexandre. Então hoje vamos falar da molécula de DNA. Vocês sabem o que é o DNA? O DNA é aquela molécula que está dentro das nossas células e que tem a nossa informação genética. A cor do nosso cabelo, dos nossos olhos. É ela que vai dizer qual vai ser o produto final. Os cientistas, para poderem estudar o DNA, têm que o tirar dentro das células. E hoje vamos ensinar-vos como é que vamos tirar o DNA de uma banana. Combinado? Então, para isso, o que é que nós precisamos? Precisamos de álcool muito gelado, que esteve no congelador pelo menos 2 horas. Detergente para a louça. 2 copos. Um com um bocadinho de água e outro copo vazio com um funil. E temos aqui uma gaze, mas também podemos usar filtros de café ou outro papel de filtro. Vamos precisar de sal de cozinha, a banana, como é óbvio, um garfo e uma colher e um prato, palitos e pode ser uma cartolina preta ou outra coisa preta que vocês tenham em casa. Pronto para começar? Sim. Então, primeiro, o que é que nós precisamos? De descascar? A banana. A banana. E o meu ajudante vai-me ajudar a esmagar esta banana bem esmagada. Isso, conta comigo. Boa. Vamos esmagar muito, muito bem. Agora, temos que fazer a solução para tirarmos o DNA de dentro das células. Temos aqui este copo com um bocadinho de água. E vamos pôr uma colher de sal. Segura. Vamos pôr um bocadinho de detergente. Podes pôr dentro do copo. E vais mexer muito bem com a colher. Mexer muito bem até o sal estar dissolvido. Então, como sabem, o DNA está dentro das células. Essas células têm à volta uma membrana que é composta por lípidos. Os lípidos são uma espécie de gordura. E para isso vamos usar o detergente para destruir esses lípidos. Então agora vamos começar o nosso processo de extração. Vamos pôr a banana aqui na nossa solução de extração. E vamos continuar a mexer. Vamos mexer muito bem. Não posso esperar por ver as moléculas. Estamos quase a ver as moléculas de DNA. Destruirmos as células. Achas que já está bem, Alexandre? Sim. Mini ajudante. Então, agora vamos ter que separar tudo o que nós partimos das nossas moléculas de DNA. Então, vamos filtrar a nossa solução. Vamos pôr a gaze aqui no funil. Aqui em cima da gaze. E vamos deixar filtrar. Vamos ver? Aqui embaixo já está a sair o líquido. Já sem nenhum bocadinho de banana. Agora temos de esperar isto acabe. Então, agora o preparado que filtramos está aqui, mas nós não conseguimos ainda ver o DNA.
Então, o que é que nós vamos fazer? Vamos adicionar álcool, que temos em casa, muito frio, a esta solução. E então, nós vamos tentar adicionar 3 vezes o volume que temos aqui no copo. O álcool vai separar a água das moléculas de DNA e vai fazer com que o DNA precipite em solução. Com um palito, vamos tentar ver. Olha, o nosso DNA. Ele já está a precipitar e nós fomos buscar com o palito. E pomos agora em cima da nossa cartolina preta. E pronto, estes filamentos brancos que vocês veem aqui é o DNA da banana. Se esticarmos, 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 dá um filamento muito, muito, muito comprido. E agora, se deixarmos secar aqui, o álcool vai evaporar e ficamos com o DNA da banana. Boa! Conseguimos extrair o DNA da banana! Espero que tenham gostado. Até à próxima!